Merde. Mais le... E atrás do Duque.
Yeah. Yeah.
Como foi? Descobriu alguma coisa? Achei isso. Agora me fala como reverter essa situação. Relaxe. Você terá que usar a chave e juntar todos os frascos da sua pequena Rose. E o resto dos frascos? São 4 no total. Você tem 1 e os outros lordes estão com o resto. Lordes? A mãe Miranda é a líder fria e calculista do vilarejo. Abaixo dela há 4 lordes. A primeira você já conheceu, Lady Dimitrescu. A segunda vive em um vale enevoado, a dona Beneviento, que confecciona bonecos. Nenhum dos amiguinhos jamais voltou daquele casarão velho e embolorado. O terceiro é o Moreau, uma criatura deformada que vive no reservatório passando os moinhos. Dizem que ele não é o único monstro que habita aquelas águas. O quarto e mais perigoso é o Heisenberg. Ele trabalha na fábrica perto do vilarejo. E o projeto? Digamos que certas partes da imaginação humana é melhor nem chegar perto. Se quer mesmo salvar sua filha, primeiro terá que juntar os 4 frascos. Vou lhe fazer um favorzinho. Marquei o paradeiro dos lordes no seu mapa. Ainda há alguns tesouros pelo vilarejo. Creio que cada um se revelará muito útil a você. Por que está me ajudando? Ora, é parte do nosso atendimento de primeira categoria. Por favor, volte sempre. Como quiser. Ah, sim, eu tenho você. Encontre bons ingredientes e os traga para mim. Comida é vida. Isso já basta. Sentir fome é estar vivo. Deixe comigo. Foi um prazer. Tenha uma aventura maravilhosa.
Você deseja fazer uma compra? Sentir fome já vai tão...
Eita. O quê? Ethan, vem comigo. Tenho uma coisa pra te contar. Mia? O que tá acontecendo? A Rose tá diferente. Ethan, você tem que dar um jeito nela. Que merda é essa? Todos me abandonam. Até a Rose. Não quero ficar só. Não pode ser real. Eu tô enlouquecendo. O que tá rolando?
O quê? Pera, cadê minha arma? É uma boneca da Mia? Vou deixar salvo aqui, no próximo a gente continua.